também por isso que eu gostaria de reconhecer aqui o esforço extraordinário que o SENAT tem feito no sentido de acreditar no futuro. Este projeto recente, o lançamento do departamento do SENAT vocacionado para o turismo inclusivo, demonstra bem que há um futuro, que acreditamos no futuro, que o SENAT também acredita nesse futuro. Estou perfeitamente crente que o SENAT continuará a dinamizar mais atividades, outros projetos, para que possamos ter um futuro mais sólido, mais resiliente, assim que a retoma do turismo ocorrer. Da minha parte, fica o compromisso de continuar a trabalhar, de continuarmos a trabalhar, aqui o espírito de equipa é importante, para se garantir o futuro do nosso setor, garantindo aqui a tranquilidade que é merecida a todos os profissionais que tanto deram ao nosso país neste passado recente. Portugal não pode perder o capital humano altamente qualificado e especializado em formação turística. Estes profissionais são absolutamente necessários na altura da retoma do nosso turismo. Portanto, continuaremos a trabalhar juntos, resilientes, para que assim que existam condições, possamos acolher todos aqueles que nos visitam de uma forma enérgica, entusiasta e com excelência que Portugal e todos os seus profissionais nos têm habituado. Muito obrigada a todos, bem-ajam pela esta iniciativa. Muito obrigada. Cumprimento todos os dirigentes e associados do SENAT Madeira. Agradeço esta oportunidade de vos dirigir umas palavras e enalteço naturalmente a iniciativa que agora tomam da criação deste Departamento do Turismo Inclusivo. Devo registar com muito apreço essa decisão e dizer que valoriza bastante o destino turístico. Nós sabemos que tem havido cuidado, quer por parte do setor público e do setor privado, no sentido de dotar a Madeira de condições para que se promova aqui a inclusão e para que as pessoas com dificuldades diversas possam aqui se sentir naturalmente bem. Faz parte da nossa capacidade de receber as pessoas, criar essas condições. Condições estão variadas nas infraestruturas, na hotelaria, na restauração, naturalmente que muito haverá para fazer, na oferta cultural tem havido esse cuidado, nas acessibilidades, mas naturalmente que esta decisão que agora tomam reveste-se de um caráter estratégico sob o ponto de vista da afirmação do destino como destino inclusivo, porque não basta apenas ter as infraestruturas preparadas e colaborar dessa forma, interessa ter um serviço que se possa prestar a todas essas pessoas, que vá de encontro às suas necessidades. E esse serviço de acompanhamento e dirigido de uma forma personalizada é feita através dos profissionais que estão aqui representados no SENAT. E por isso deixam naturalmente aqui uma grande contribuição e uma valia na valorização da nossa oferta e no enriquecimento daquelas que são as experiências que vão aqui ser vividas na região autónoma da Madeira. Por isso, felicito, agradeço e desejo naturalmente as maiores felicidades na condução dos vossos propósitos. Muito obrigado.